Olá pessoal do YouTube, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo para o canal Filha da Terra. E para você que ainda não é inscrito nesse canal, aproveita aí, se inscreve, deixa seu like e compartilha com os amigos. E hoje, gente, eu vou mostrar para vocês um pouquinho aí da minha criação, tá? Que eu tive algumas percas, né? Tive algumas compras também. Temos dois pintinhos e uma franguinha recente aí no galinheiro, e eu vim dividir com vocês. E esse pintinho aí é um pescoço pelado, é uma das novas aí que eu comprei. Essa cinza também, caipira, né? Também é uma das novas. Elas estão um pouco assustadas, mas em breve elas vão se adaptar aí. Esses aqui são filhos da Maria, né? Que é a que bota ovos azuis. A Maria acho que tá no outro canto. Aí temos o Pico. E aqui, pessoal, eu tô com quatro frangos, né? Que já tem dois vendidos. E a gente vai aumentando, vai trocando, vai vendendo, né? Pra manter o galinheiro aí do jeito que a gente quer. Essas duas já estão botando, ó. Esse franguinho já tem dono, né? O meu amigo vai vir pegar agora domingo. E é isso, pessoal. E aqui, pessoal, eu fiz um pinteiro porque eu tava tendo muitas percas aí com ratos aqui no galinheiro. Depois que eu fiz aí, diminuiu muito, então eu não tô tendo perca mais. Vingou esses dois pintinhos aí e agora eles estão bem fechadinho aí, o espaço ficou bem bacana. Eles estão crescendo. Não sei se o meu galo já não está galando bem os ovos, porque eu acho que ele já tem uns 1 ano e meio para 2 anos, se eu não me engano. Mas eles estão super bem, olha só, pessoal. Essa galinha é bem mansa, tá cuidando bem deles. Ó, ela é bem cuidadosa. Aí de manhã eu deixo ele solto um pouco e depois eu prendo ele, que aí eu vou trabalhar e tem que prender. E é isso. Gente, olha só que eu consegui pegar a imagem da Jurema botando seu ovo. Esse que tá embaixo dela foi a Gelsa que botou, mas ela já vai colocar o dela. Olha só que bacana a imagem, né? Ela sentindo as contrações. Aí, acabou de botar o ovinho. Muito legal. Eu fiquei muito feliz de ver essa imagem. E do lado aí já vai aparecer o Pico, né? Ele já tá de olho que ela botou. Então eu acompanhei aí. Ele tá anunciando aí que tem ovo no galinheiro.
Para finalizar com vocês, faltou mostrar a minha franguinha rosa que eu comprei junto com esses dois pintinhos aí. Ela é da raça Rhodia. Eu estou gostando muito, gente, da criação. Tem um pouco de gasto, mas vale super a pena. É minha terapia aí. Eu espero que vocês tenham gostado. Meu muito obrigada. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.